Oreos. Não. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Amigos, sejam bem-vindos a mais um segmento do nosso quadro especial de itens diferenciados. O nosso rolê de sexta-feira. Hoje na nossa mesa, um dos alimentos mais tradicionais aí da culinária americana. Sim, amigos, temos dois sabores novos, edição limitada de Oreo. Esse aqui no sabor Brookie, ou que eu assumo que tem alguma relação com o Brasil, porque começa aqui em BR, acho que sim. E o sabor Java Chip Flavor Cream, que é o que tudo leva a crer, é o favorito aqui do nosso amigo do Quero Café. É! Exatamente. Como o assunto é Oreo, a gente não podia deixar de incluir a saúde no rolê. Excelente. Tenho que confessar que eu tô bem curioso pra esses dois sabores. Oreo é um negocinho que atiça a minha curiosidade. Cala essa boca. Exatamente, amigo. Eu diria que aqui em ordem de grandeza eu tô mais curioso pro Brookie O. Não só por ele ser uma edição limitada, mas porque pelo visto ele tem aqui três camadas diferentes. No caso, eu não acho que eu apontei pra certas. Mas ele tem uma camada de brownie, uma camada original de creme e uma camada de cookie. É? Olha só. Ah, se o YouTube tivesse cheiro. Não vai ganhar, vai perder, vai ganhar, vai perder. A gente ganhou, amigos, três camadas aqui no nosso Oreo. Ganhou! E com ele a gente dá início a mais um vídeo do nosso segmento do Rolê de Sexta. Amigos, um brinde a isso. Espetacular. Sério, cada camada uma sensação diferente, cada uma na sua especialidade, na sua individualidade. Gostamos muito. Eu acho que a gente não vai conseguir resistir a isso. Diz aí se você é uma criança que foi feliz e fez isso daqui na sua juventude, ou se você ainda faz até hoje, eu não julgo, porque claro que essa parte da bolacha é boa. Bolacha ou biscoito? Mas é nessa esfera do dragão que a gente acha a magia. E se liga só a magia que achamos aqui, amigos. Belíssima construção. 5 mil likes nesse vídeo e eu monto um Oreo monumental. Só um recheadíssimo com tudo. Será que a gente chega lá? Com metade dessa situação concluída, eu acho que tá na hora da gente partir pra essa situação aqui. O que será que ele tem aqui dentro? Que levas nesse caixão? Amigos, 3, 2, 1... Sumiu! Cheirinho de café. Aparência interessante. Se liga só mais de perto, olha o óleo de café. Eu não sei se tá certo falar que é de café, eu só sei que o nome original é muito complicado pra eu ficar repetindo aqui. B-R-U-K-O, muito melhor. Nada a ver. Veremos o gosto. Interessantíssimo. Olha, retiro o que eu disse, o Java não sei mais o que, combina super bem com o gosto disso daqui. Seja lá o que Java Chip Flavor Cream signifique, ele é menos doce do que esse daqui, o que faz sentido na situação do Quero Café. Ele destoa bem dos outros sabores de Oreo, ele tem aqui uma individualidade própria que gostamos e apreciamos. Belíssimo. Como um deles veio com uma das partes aqui quebradas, eu acho que eu já tô tendo uma epifania. Não, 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 não. Eu tô falando, amigos, isso aqui pode ser meu, seu, nosso, olha só. Agora pensa a festinha que a gente vai ter que fazer se a gente chegar a 5 mil likes nesse vídeo. Deixa aqui sugestões nos comentários. Monumental, monstruoso. Gostamos? Pois é, o único problema em criar monstruosidade... Não que essa parte seja ruim, mas... Pois é. Olha,
Olha, acho que chegou a hora da gente dar uma nota pra cada um aqui. Pro Java Chip aqui, eu vou dar um sólido 8,5. Sempre ficamos escondidos aqui. E eu diria que o campeão da rodada aqui, amigos, é o Brookio. Pra ele daremos aqui um 9,1, honestíssimo, parabéns. E com ele, amigos, a gente finaliza mais um rolê de sexta, a gente finaliza mais esse novo quadro aí de elementos diferenciados. Então, amigos, um brinde a isso. Maravilha, amigos, refeição concluída. Felipe, e esses olhos que sobraram? Calma, amigos, a mama tinha comentado comigo que ela tava bem curiosa pra esse sabor aqui. Eu acho que meu pai vai querer experimentar também. Afinal de contas, esse daqui é o mais difícil de achar mesmo, e ele é a edição limitada. Então esses aqui são pra eles. Mas enfim, belíssima descoberta, belíssima refeição. Botamos o cookie na janela. E eu sei que pra gente Oreo não é necessariamente um cookie, mas aqui nos Estados Unidos eles chamam de cookie. E eu deixo aqui um outro fato curioso sobre Oreos: ninguém sabe a origem do nome do rolê. E jamais saberemos. Exatamente. Mas é isso, amigos. Por esse vídeo eu fico por aqui. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou do vídeo, deixa um like, compartilha com você achar relevante. E a gente se vê na próxima. Valeu.